Opa, e aí galera, mano, eu tô passando aqui no início do vídeo para tá avisando para vocês que eu criei uma nova lojinha lá no Roblox, galera. Então, se você puder tá passando lá, o link vai tá aí no primeiro da descrição, galera. Então, dá aquele salve lá na lojinha que tem muita roupa da hora para vocês, beleza? Então é isso, gente, fique com o vídeo. Opa, e aí galera, mano, aqui que tá falando é o Kodak. Hoje eu vim aqui trazer mais um videozão desse maravilhoso jogo chamado Block Street. E hoje, galera, como vocês podem tá vendo aí pelo título e pela thumb, hoje eu vim aqui, galera, tirar um X1zão aqui com meu amigo YouTube, o Zonlin. Salve. Opa, tá bom? Opa, tô bom, Zé. E aí, cara? Também tá bom. Tá preparado pra cair no soco aí, eu ganhar de tua, mano? E preparado não tô não, mano, mas é. Vamos. Bom, é isso aí, galera. É o seguinte, é exatamente isso aí que eu disse, velho. Eu e o Olho, ele vai estar girando a frutazinha lá no Daily Fruit. Vamos ver quem as frutas que a gente vai pegar. Dessa vez não vai ser um roleta da sorte, galera. Não vou estar, tipo, o Olho não vai comer a fruta que eu pegar e nem a dele. A gente vai cada um testar a sua sorte ali. A fruta que vier, a gente vai estar aí no PVP aí, galera. Então me deseje sorte aí, galera. Mas antes de eu estar indo lá no dele, se vocês puderem deixar aquele seu like brabo, ativar o sininho e se inscrever no canal, vai estar me ajudando bastante, beleza? Não se esquece de dar uma olhada aí no meu primeiro link aí na descrição, que é a lojinha do canal. Tamo com quase 1000 membros lá, falta bem pouco, beleza? Lá tem várias roupas e tudo mais, eu já expliquei isso no início do vídeo. Dá um chegas lá. E também não esquece aí do Discord, galera, tamo quase batendo 10 membros no Discord. Acredita isso aí, olha, 10 mil membros? Não 10 acredito, mil. Eu não mandei, acredito. Eu mandei um 10 membros. Tamo batendo quase 10 mil membros lá no Discord, galera. Então entra lá, que esse é o primeiro passo pra gente. Vamos de 10, depois 20, depois 30, 40. Então só bora aí, velho. Vamos testar só. Tá preparado, Zolan? E aí? Chegas? Preparado não tô, porque eu sei que eu vou pegar bomba, velho. Nossa, não vai, Zé. Vai. Vai tu primeiro aí. Pode ir, vai. Comprou? Tu já comprou? Uhum. Já. Ah, o cara é, então você é ligeiro, você chega. Vou comprar aqui, galera, me desejem sorte aí, galera. Falem aí, velho, o que que vocês acham que eu, o Kodak que eu vou pegar, mano. Vamos testar, Random Fruit. Comprei, galera, comprei. Nossa, deitou, família. Olhei, deitou pra minha mão, puxa tu aí. Puxa tu só pra eu ver. Ih, rapaz, pega. Ah, não. Gostou, gostou? Gostou? Ah, velho, o cara pegou. Tua Dark tá upada, Zé? Tá, tá? Tudo. Tudo? Olha lá, o cara já tá me massacrando aqui. A minha Spring não tá upada, mas a Spring só tem 2 ataques, ou é 3. Então eu vou dar uma upada nela aqui, galera. Com a minha Spring. Ah, não, a Spring tem 4 ataques, tá bom? Segura. Ó, filho, pega. Segura que tu vai ver a potência. Bom, galera, a gente vai lá pra arena. Enquanto a gente vai ali na arena, eu vou dar uma upada aqui. Porque se eu fosse tentar o X1 cole só com o Z aqui, ia ser meio complicado de ganhar. Então eu vou dar uma upada aqui nas ataques. E eu volto aí rapidão com vocês já lá na arena. Que isso, me solta. Já Eita. Volto com vocês lá na arena aí. Bom, galera, voltei aqui, cara. Já upei a minha fruta aqui, que vocês podem ver aqui, ó. Oh, já tá upado aqui o 81, né? Que eu não tenho preguicinha de upar essas frutas padrão aqui. O Ole já tá pronto ali. Uma coisa que eu esqueci de avisar pra vocês, galera. O PVP vai poder usar tudo, tá? Tipo, vai poder usar a Dark Blade, a espada que o Ole tem, o ataque, tudo, tudo. Mas pra ficar mais justo aqui com o Ole, ele tá de fruta. Então eu resolvi upar toda a minha... Upar o coisa de fruta e tirar de Sword, né? Pra não ser injusto. E pro vídeo fazer sentido, né, Zola? Pegar a fruta ou jogar com a fruta, uai. É, exato, pô. Então, aí eu tirei da Dark Blade, galera, e agora eu tô aqui com a Master toda em bloco fruta, como vocês podem ver aqui, ó, 1525 máximo em fruta. Então eu e o Ole vai cair no soco, é agora, Ole. Tá preparado? Nossa, não tô não. Falou. Tchau, Ole. Tchau, Ole. Nossa. Toma. Que isso aí? Ah, é o Dragon. Nem sei se chega. Nem sei se chega. Ó, o cara é bobo, tá? Toma esse ataque, então. Eu não, nem usei esse ataque ainda, sabia? Eu só upei e falei, vamos. Então toma. Galera, o Oli tá de. Mano, teus ataques tudo vai me cauterar, porque eu tenho ataque que eu tenho que colar em tu pra usar. Sai. Não puxou. Não puxou, claro. O pai é anti-puxadas. Calma aí, deixa eu colocar um pouco de som aqui do jogo. Boa! Eu parado colocando som e o cara não me acerta. Olha, pra mim, a hitbox não. Pegava, mas não, não pegou. Você é ruim, bro. Galera, a Spring é muito chata de acertar porque os ataques dela não tem alcance nenhum. Errou, tá bom? Queria falar nada não. A cara tem também. Observação, né, Fip? Nossa, acertou? Não sei se acertou. Verdade, né? Eu tô esquecendo de usar os ataques da... Ah... Tô esquecendo de usar os ataques de fora, assim, se de... Nossa, peguei. É agora o combo. Dentei. Nossa. O barulhinho que isso faz é muito mais... Põe. Põe. Nossa, pega. Olha. Nossa, o barulho de Dragon Ball é só impressão minha. Esse Parece. Daí é muito... Mano, esse ataque não pega, velho. Não, você que não acerta o ataque, amigo. Diferente, né? Povin, Ole. Tá com medo, é? Eu nem vou usar o Super 1. Não vou usar o Super 1, só pra não te humilhar, Ole.
Tem que... Que isso, cara. Que isso. Toma, então. Aqui, ó, o acid. Nossa, já toma, né? Ah, velho. Que isso, o cara explodiu tudo. Toma. Ah, o cara não usou a X suíça, né? Ui. Nossa, que mané, XC, rapaz, tá bobo? Toma, então. Mano, caraca, que isso? E essa vida perco aí? Perco muita vida, ah, credo. Ah, não, olha, acabei de descobrir que o Spring Left eu bato no chão e meu boneco dá um pulão pra cima, que nem uma mola. Não é ataque, eu achei que era ataque. Olha lá, ó, ó, vrum. Ah, não é possível. Prender isso, não. Prender. As coisas que os caras fazem. Então toma. Aí, até que enfim, nossa, o cara tomou. Mano. Caraca, eu perdi 2 mil de vida só nisso aqui, você tá doido? Então vem, então vem. Tem que me acostumar com a fruta. Ah, isso aqui. Ah, velho, você deixou os bons em mim, cara. É, bom demais, tá? Então toma o canhão. Agarrou, nossa, agarrou. Vou te matar, hein? Vou te matar. Se tu morrer rápido, a gente vai outro round, né? Tem que dar chance pro pessoal aí, né, galera? Pessoal noob nossa, no cara, jogo. Tem que dar chance. Toma, morreu? Não morreu, morri não morreu, nada, caraca. Tá bobo. Agora tu morre. Errei! Mano, essa fruta é muito ruim. Não recomendo pra você. Eu já tá errado. Ah, olha o que eu usei aqui, ó. Toma, pega. Esquiva. Galera, mano, não... Mano, você tá que devia ter hitbox maior, hein? Sim, claro, pô. Galera, não recomendo você estar pegando Spring, hein? O Oli tá de Dark aí, tá, cara, tá deitando, hein? Na verdade, eu recomendo, né? Você está vendo que o pai tá fazendo contra uma Dark, né, galera? Ó, passando mal, o cara de Dark. Ele me pagou pra perder, galera. Tô falando a verdade, hein? Tá nada. Para, não revela não, cara. Negócio de paguei pra perder. Nossa, ah, fui pego. Aí, ó, no ar. Na hora que eu usei Spring... Nossa, deita. Deita. Sai. Puxa, tu toma hit knockback. Sim, ué, vai, pode acertar, eu deixo, vai. Cara, é bom. Ah, eu teleportei, só que não funcionou. O cara jogou errado ainda, quando eu deixei certo. Mano, esse ataque Z knock é muito ruim, olha a distância. Pô, aí você podia me soltar, né? Nossa, uma coisa que eu pensei agora, olha, enquanto a gente tá no PVP, tá ligado? Esse Spring Left aqui. Será que dá pra fazer aquele mesmo coisa que faz com a Light lá dentro do xadrez? Ficar bambiando. Não sei, vou não testar, sei. Vou testar, hein? Bora lá testar depois. Ah, pegou? Caraca! Caraca! Então saiu do combo. Eu vou morrer! Agora que fui ver. Nossa, quase! O maluco tá no combo insano ali, galera. Toma! Nossa! Isso não é super uma, não. Isso daí não é Rengoku, não, né? É o ataque do coisa, né? Do Dragon. É. Tá bom, olha, agora chega. Vamos jogar sério. Então toma um tiro. Gostou? Ih, rapaz, quase. Gostou do tiro? Ai, gostou do tiro aí? Pum. Você foi, puf. Toma. Muito bom. Ah, mano, esse ataque é muito bom, cara. Muito bom esse ataque. O cara virou uma mola humana o negócio. Caraca, eu não acerto, cara. Vou te matar, olha. É agora, é a deixa pra sua morte. Ah, tu esquiva de tudo. Claro, né? Hack da visão, o padaço aqui, cara. Não tem nem pra onde tu correr. É justo. Venha, toma. Esquiva. E agora? Toma. Tomei. Toma. Tomei na cara. É agora. Ah, o cara esquiva de tudo. Nossa, quase. Olha a vida do moleque, galera. Eu nem tô usando super uma, né? Pra, né? Não... Tem que ter uma brincadeira a mais, pô. Acho que eu vou... Mano, esse ataque da Yami não pega. Eu vou upar meu aço de rifle em você, olha. Vem cá. Toma. Não é doido? Toma. Ah, acertei? Mano, acertei. O bagulho é uma explosão, uma Genki Dama e não dá dano. O que que tá em volta? Morri. Ah, ganhei, galera. Peguei o Oli ali no super. O cara é bom, né, galera? O cara é bom, família. Bom, galera, vocês viram aí que o Oli não deu nem pro cheiro aqui de Spring, né, cara? Spring é muito forte, não tem como não, mano. Spring é muito forte, galera. Recomendo aí pra vocês, cara, Spring Zona Braba aí. Você consegue matar qualquer boss jogando de Spring aí, cara. Beleza? Então eu recomendo. Toma aí, ó, pedrinha. Então toma preda. É porque também tua Dark não tá despertada, Oli. Se tivesse despertada, aí o negócio ia ser tenso, hein? Eu acho que eu que sou ruim mesmo. Ou pode ser que você é ruim também, né? Já pensou se tivesse pegado uma Light, o tanto que você ia estar acabado? Uma Ice? É, sorte que eu peguei Spring, senão o vídeo ia durar 2 minutos, galera. Mas isso aí, galera, não esquece... Cara, é bom, né? Isso, não esquece de passar lá no canal do Ole, galera, que tá aí na descrição. Dá uma visita aí na loja e entra no nosso Discord pra gente bater aí os 10k, galera. Falta bem pouco, então não esquece disso aí. Então é isso, galera. Valeu, falou e tchau, tchau.